Fala moçada, bom dia, e aí? O seguinte, ó, hoje a gente tem aqui, entre tantos trabalhos, a gente tá com uma Ranger, reclamação do cliente, trouxe para nós aqui um barulho na parte de cima do motor, tá? Recentemente fizeram, não foi aqui, em outra oficina, foi feito a troca dos tensores, tá? Aí trocou os deslizadores, que são, muitos conhecem como saboneteira, são aquelas peças plásticas que deixam a corrente posicionada, tá? E aí a gente tá aqui com o Jefferson, e aí Mr. Jefferson? E aí, beleza? Seguinte, e aí? Desmontou a parte de cima da onde vinha o barulho. E o que encontramos lá? Bom, primeiro vem o seguinte, ó. Eles trocaram isso daqui, ó. Tá vendo? Essa é a peça trocada. Será que colocaram o kit de corrente novo? Dá pra perceber aí? Parece que sim, né? Parece que trocaram a corrente. Parece que trocaram a engrenagem. Só deixaram os restos mortais. E aí não limparam. Simplesmente, ó, deixaram todos os restos das outras quebradas dentro do motor. E uma outra coisa. Tá vendo que vão parafusos? Vai um pino, que é para poder trabalhar o esticador, e vai um parafuso, tá? Esse parafuso é um parafuso especial, assim, ó, tá? Onde desliza esse tensor, tá? E aí, o que aconteceu? A gente não tem certeza se apertaram demais ou se deixaram solto. Aí trabalha e quebrou o parafuso lá dentro. Então o tensor fica solto e a corrente fica batendo. Tá vendo? Completamente solta, o carro fica fora de ponto, o carro fica fraco. Enfim, o estrago é enorme. O que tem que fazer aqui agora é comprar um jogo de junta novo, certo? Comprar. Esse é o parafuso, tá vendo? Aqui tá o parafuso certo, bom. Claro que tem que comprar um outro, né? Porque vão vários. E esse aqui é o quebrado. Nós vamos chamar nosso amigo Rony. Tá? Tem um amigo nosso que ele chama Rony, é uma empresa que... Rony Coil. Ele tira parafusos quando estão quebrados dentro do bloco. A gente nem perde tempo aqui. O cara é especialista só fazer isso, tá? Então nós vamos ligar pra ele e... pra ele vir tirar o parafuso lá de dentro. Vamos ver se a gente até filma isso daí, tá? E, enfim, colocar um parafuso novo, montar outra vez e finalizar o trabalho. É um trabalho chato, que é muita coisa que tem que desmontar, mas simples de ser resolvido. Certo? Até então sim. Até então sim. Se não fizer estrago de mais nada, vai ser só isso aí. Beleza? Fala, rapaziada, tudo bom? Ó, eu vim fazer um socorro. Não é muito comum da gente sair pra vir fazer socorro. Eu prefiro sempre que guinche o carro até a oficina. Em alguns casos especiais, a gente vem buscar o carro. Nesse caso, como era dentro de um prédio, o guincho não chega lá dentro, então eu falei, eu vou buscar. O carro tá acontecendo o seguinte, curiosamente. Esse carro nós fizemos cabeçote há uns... lembra aquela história da água? Aditivo de radiador? Esse carro nós fizemos o cabeçote em janeiro, tá? Em janeiro, o radiador do trocador de calor, do câmbio, tá? Que é um radiadorzinho de alumínio, ele corroeu, só tinha água aqui no radiador, a água, tá bom? Talvez muito alcalina e fez um estrago, tá bom? Corroeu muito o radiador. E aí misturou a água ainda bem que não perdeu o câmbio, misturou o óleo, a água do motor misturou junto com o óleo do câmbio. Bem, fizemos troca de óleo de câmbio, fizemos o reparo do cabeçote, a cliente foi embora. Quando 6 meses se passaram, quando foi... Hoje é segunda-feira. Quando foi na semana passada, quarta-feira, ela trouxe o carro,
tá? Ah, Alex, o carro está aquecendo de novo. Está aquecendo de novo? É, e tá saindo uma fumaça. Dentro do carro sai uma fumaça. Aí ela deu partida. Quando você liga o ar-condicionado, estava saindo por todos os defletores, tá? Tava enchendo de fumaça branca, parecia uma discoteca aqui, né? E aí na hora eu falei assim, olha, isso daí é o Hiracore, o radiador do ar quente que furou. Pô, como furou? É alumínio, deve ter sido corroído também. Foi feita a troca, mas foi muita água. Tiramos os carpetes, o carro estava realmente mais ensopado de água, tá? De ela colocar 3 litros e pouquinho depois os 3 litros já estarem dentro do carro e mais 3 litros, e foram alguns dias assim. Aí o que nós fizemos? Fez o reparo, tá? E agora ela me ligou e falou assim, olha, Alex, o carro aqueceu de novo, tá? E além de aquecer, tá estranho. Bom, eu vim no sábado, peguei o scanner e falei, vou dar uma passadinha aí. Passei, aí olhei o carro, faltando água, colocamos água. Ó, a ventoinha acabou de ligar. E simplesmente eu saí para dar uma volta com ela, o carro apagou. Aí liguei de novo, apagou e as luzes começaram todas a piscarem, matou a Redicam, tá bom? Perdeu comunicação com tudo. O scanner não estava entrando em nada. Então, o que deve estar acontecendo aqui é o seguinte, tá? O vapor de água foi tanto que deve ter entrado em vários componentes eletrônicos aqui. E com isso, ele mata a Redicam. Matando a Redicam, o carro não pega, tá? Dependendo do que for, o carro nem partida dá. E aí as luzes, ele entra em curto, vamos dizer assim. E é isso que está acontecendo aqui. Agora tá normal. No sábado, tava impossível de andar, tá? Tanto que eu não consegui nem sair da garagem do prédio. Como já se passaram mais um dia, então o que nós vamos fazer? Deu tempo de evaporar um pouco mais da água. O que nós vamos fazer agora? Eu vou levar para a oficina, caixa de fusível, rádio, vamos tirar o máximo que tiver aqui de componentes eletrônicos, limpar com limpa-contato, tá? Para tirar essa umidade que ficou próximo do radiador do ar quente, tá? Vamos o máximo que puder limpar, passar limpa-contato para tirar bastante a umidade ou a água presente mesmo, tá? Nós vamos fazer e ver como é que o carro vai se comportar. Certo? A gente vai se falando, moçada. Assim que tiver mais que eu desmontar alguma coisa e começar a limpar, eu já gravo mais um vídeo em cima. Beleza? Esses dias me perguntaram, falaram assim, pô, o que você tem no pescoço? Foi no e-mail. O que você anda no pescoço? Isso daqui é um fone. Como a gente que é mecânico trabalha o tempo todo com as mãos, segura a peça, passa scanner, então você atender o telefone facilita muito quando você tem um fone. Então é um fonezinho Bluetooth que fica ligado no meu telefone aqui, então me deixa com mais liberdade para trabalhar. Rony, vamos ligar para o Rony Coyle, tá? Esse cara é turbinado, eu diria. Vamos lá, Rony Coyle, aqui está você. Ele atende só oficinas, indústrias, quando está com um problema lá. Quebrou um parafuso dentro do bloco, estourou parafuso dentro do cabeçote. Meu, chama esse cara. Rony, Alex da Portimus, bom dia. Tudo jóia? O seguinte, eu tô com uma Ranger aqui, quebrou um parafuso do tensor. Você não tem como dar uma passadinha aqui pra fazer pra mim? Depois do almoço? Fechado então. Bom, agora é só esperar. Daqui a pouco, depois, na hora do almoço, ele falou que vem aqui. Talvez eu esteja aqui pra filmar. Daí é legal isso aí, filmar. Nós podemos fazer? Podemos, mas o tempo que se perde, entendeu? É enorme. Ele que só faz isso, ele tem prática naquilo que ele faz. Entendeu? Então é aquela história. Alex, eu posso fazer o freio do meu carro na minha casa? Pode, lógico que você pode. Eu devo? Eu acho que você não deve. Eu acho que você deve levar no mecânico, que é melhor. Não é? Porque lá ele tem as ferramentas, lá ele tem prática, ele faz isso todos os dias, então ele vai fazer aquilo com segurança. Certo?